Eu serei o maior espadachim do mundo. Tudo que me resta é o meu destino. Meu nome pode ser infame, mas vai abalar o mundo. Zoro trilha o caminho para ser uma lenda no mundo de One Piece. E a cada novo momento seu, vemos o quão mais próximo ele está de realizar o seu grande sonho. Novas espadas, despertar do Haki do Rei, feitos épicos e movimentos novos são apenas uma fração de sua história. Porém, algo continua imóvel. O mistério das suas origens. O Wano não fez nenhuma conexão. E tudo isso porque o arco que pode revelar sobre isso não é o arco de samurais, e sim um arco de tecnologia. Zoro poderia ser um clone de Ryuma? Pode sim, hein? Quer saber mais sobre esses segredos? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Lorono. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Eu estou trazendo um vídeo bem legal sobre o Zoro. Eu já havia comentado sobre o Zoro ter a possibilidade de ser um clone do Ryuma em um vídeo que eu fiz sobre as conexões do Vegapunk. E eu comecei a reler alguns pontos e essa ideia começou a se tornar um pouquinho mais forte na minha opinião, porque o Oda ele deixou em aberto muitas coisas, principalmente as conexões dos Shimotsuki com o Zoro, que ele não explorou em Wano e era para ser o local para se fazer isso. E mais ainda, o grande mistério do olho fechado de Zoro. Por que não foi explorado? Não tivemos um flashback como o Luffy tem a todo momento ali com o Riley. O que está acontecendo? Será que o Zoro pode mesmo ser um clone do Ryuma? Uma falha? Assim como a fruta rosa de Momonosuke? Bom, assiste até o final, tá bem legal esse vídeo e vai explodir a sua mente. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Você já é da pior geração? Dispara o like para dar uma força agora com vocês. Tudo sobre Zoro e as conexões com Ryuma. Vamos lá galera, houve várias vezes em que o Oda ele continuou a insinuar e provocar alguma conexão entre a família Shimotsuki e Roronoa Zoro. Isso vem desde o aniversário do Zoro, que acontece em novembro, e Shimotsuki é o nome tradicional do mês de novembro no calendário japonês. Inicialmente, parecia que esta conexão iria parar com o fato de que o avô de Kuina, Shimotsuki Kozaburu, um ferreiro lendário de Wano, havia fundado a Vila Shimotsuki lá no East Blue, a cidade natal do Zoro. No entanto, durante o flashback de Yamato, damos uma boa olhada em Shimotsuki Ushimaru e o homem parece uma versão mais antiga de Zoro. O Oda até foi questionado sobre isso no SBS do volume 101, onde ele esclareceu que Ushimaru não era o pai do Zoro, mas não esclareceu qualquer outra relação entre esses dois homens ou porque eles são parecidos. No entanto, Oda afirmou que planejou uma cena com Onimaru, a raposa que roubou Shusui, e o ex companheiro de Ushimaru, onde a raposa ficaria extremamente surpresa ao ver Zoro, porque ele se parecia com o jovem Ushimaru. Mas a cena foi cortada por se tornar muito confusa. E ele termina a resposta com o enigmático: mas ainda estou pensando se devo desenhar sobre a linhagem de Ushimaru ou mantê-la não revelada. Então vamos deixar por isso mesmo. Eles são realmente parecidos, não são? Ainda brinca com essa possibilidade. Também não é apenas na sessão SBS que isso acontece. Durante o ataque de Onigashima, tanto Kawamatsu quanto o velho Ryogoro notam a semelhança entre Zoro e Ushimaru em sua juventude, mesmo observando que os seus estilos de espadas são semelhantes. Além disso, eles notam também a semelhança e conexão com Ryuma, ancestral de Ushimaru, que curiosamente também era um samurai de um olho só. Dizendo que deve ser o destino que Zoro devolveu a espada Shusui de Ryuma para o país de Wano. Então claramente há alguma conexão sim entre o Zoro e o clã Shimotsuki. Mas se esse for o caso, por que Eiichiro Oda não cobriu isso enquanto a equipe estava no país de Wano? Agora aqui começamos a entrar em um território bem curioso. E se for porque o relacionamento de Zoro não é naturalmente biológico ou familiar, mas criado pela ciência. Em outras palavras, um clone. Oda estava esperando um arco baseado na ciência para revelar mais detalhes sobre isso. E eis que no arco seguinte ao Wano finalmente encontramos a lenda Vegapunk. Recentemente aprendemos que o Dr. Vegapunk é um perfeccionista nas suas criações. Ele criou uma réplica perfeita da Zoan mítica de Kaido que o Momonosuke veio a comer. Mas Dr. Vegapunk rejeitou a fruta
como um fracasso por uma simples razão. Momonosuke se transformou em um dragão rosa ao invés de um dragão azul. De maneira semelhante, aprendemos também durante o arco de Wano que o Zoro se parece muito com os membros do clã Shimotsuki. Especificamente o lendário espadachim Ryuma e o Daimyo da província de Ringo Ushimaru. Porém, diferente de Ryuma e Ushimaru, que tem cabelos mais escuros, o Zoro tem um cabelo verde bem comum para a série, que facilmente faria Vegapunk taxar Zoro como sendo um fracasso. É interessante notar que o Zoro é o único dos chapéus de palha que não recebeu uma caixa de introdução de personagem com o seu nome quando ele apareceu pela primeira vez. Luffy tem umas 3 delas só na saga East Blue. E o que torna isso interessante é que naqueles primeiros capítulos da série de One Piece, todos e tudo recebia uma caixa de introdução com seu nome. Até uma base da marinha onde o Zoro estava detido ganhou uma caixa de apresentação. Mas o Zoro não tem nada parecido. Como se o Oda escondesse propositalmente o seu real nome. Uma coisa meio Raftel, que ficou mais de 20 anos sendo nomeada de forma errada. Tudo porque não vimos Laugh-Tale escrito em sua primeira menção. Agora, embora eu não ache que o Oda deu a Zoro uma caixa de apresentação porque ele estava fazendo um xadrez 4D o tempo todo e teve essa ideia de clonagem desde o início, o que eu acho que pode ter acontecido é que, sim, havia um plano para que Roronoa Zoro não fosse o nome verdadeiro de Zoro, e por isso ele não recebeu uma caixa de introdução lá no princípio. Talvez isso tenha sido uma sobra do conceito inicial de Oda para originalmente ter Zoro como parte dos piratas Bug. Yoda rapidamente desistiu da ideia, mas a falta de uma caixa de apresentação do personagem de Zoro faz com que a sua identidade pareça bastante suspeita. Além disso, se Roronoa Zoro não é realmente o nome do Zoro, não acho que o Zoro esteja ciente disso. Então, por que o Zoro não saberia que está usando um nome falso? Porque ele está convencido de que ele é um verdadeiro, uma pessoa comum. Se Zoro é realmente um clone de Ryuma, ele pode ser algum tipo de protótipo, visto que Vegapunk o teria considerado um fracasso pelo problema da cor do cabelo verde. E ele provavelmente também estava sujeito a algum tipo de sistema de numeração, como vimos aí com outras criações do Dr. Vegapunk. Então, qual poderia ser o verdadeiro nome de Zoro? Ryuma Zero, clone Ryuma protótipo Zero. E convenhamos que Zero e Zoro são nomes muito parecidos. Mas o clone de alguma forma saiu do laboratório, acabou na vila Shimotsuki. E quando questionado sobre qual era o nome dele pelos aldeões, o clone provavelmente ainda era uma criança muito jovem nesse momento e pronunciou errado. Ao invés de Zero, saiu como Zoro. Também é digno de nota que quando Zoro recebeu sua katana amaldiçoada pela primeira vez, ele lutou com ela para estabelecer o seu domínio. Ainda teve que lutar contra sua sede de sangue mais tarde no mesmo arco, declarando aquela espada como uma criança problemática antes de dobrá-la à sua vontade. Quando ele recebeu a lâmina de Kozuki Oden, Eima, ele lutou também para fazer com que ela ficasse sob seu controle e ainda luta com ela até os dias de hoje. No entanto, quando ele recebeu a lâmina de Ryuma, uma lâmina pertencente a um dos maiores espadachins de todos os tempos, uma lâmina negra, Zoro não teve nenhum problema de domar ela. Interessante, né? Você pensaria que uma lâmina tão famosa quanto o Chūsui que Ryuma empunhou seria pelo menos tão obstinada quanto as lâminas amaldiçoadas que o Zoro já pegou, se não até mais. Certamente apoia a ideia de que Zoro e Ryuma são em algum nível muito parecidos. Algum tempo antes dos quadrigêmeos dos Vinsmoke nascerem, o Vinsmoke Judd fazia parte de uma equipe científica com o Vegapunk, os Meds, e eles descobriram ali os segredos do fator de linhagem. Então, o Vegapunk acabou sendo capturado pelo governo mundial e o Judd eventualmente usou toda esta pesquisa para criar o seu exército de clones da Germa e modificar os seus filhos. Isto teria acontecido pelo menos 22 anos atrás, já que os quadrigêmeos têm 21 anos. Mas possivelmente começou até antes de Reiju nascer 24 anos atrás. 23 anos atrás, galera, os piratas Gecko, liderados por Gecko Moria,
lutaram contra Kaido no país de Wano e perderam. Mas o Moria conseguiu roubar o cadáver de Ryuma e tirá-lo do país de Wano. Então agora o cadáver de Ryuma está nas mãos de um pirata que teve uma derrota esmagadora para o Yonkou, mas que de alguma forma ainda conseguiu se tornar um Shichibukai, o que é bem estranho. É possível que o Moria tenha concordado em deixar o Vegapunk usar o cadáver de Ryuma para experimentos e com isso ajudou ele a garantir sua posição dentro dos Shichibukais. Também não parece coincidência que esses dois cientistas que descobriram sobre o fator linhagem juntos tenham começado a experimentá-lo próximo da mesma época. Os experimentos de Judge com o fator linhagem, seus próprios filhos, Ichiji, Niji, Sanji e Yonji têm 21 anos. E o experimento potencial do Vegapunk, o Zoro, teria a mesma idade. De alguma forma, parece até um pouco poético ter Zoro e Sanji, a mão esquerda e a mão direita de Luffy, as asas do Rei Pirata, como sendo experimentos científicos, entre aspas, fracassados. Um deles muito consciente de que é um e o outro não sabe ou não se importa. Isso é legal, pois sabemos por Vegapunk que os clones mantêm os instintos primordiais. E o Zoro querer ser o maior espadachim do mundo, mesmo antes de conhecer a Kuina, pode ser apenas os instintos de Ryuma aparecendo. Ryuma buscava ser o rei espadachim na história de Monsters, onde ele luta contra o Cyrano. Mas o Ryuma não sabia que ele já era o rei. Ele já era o maior espadachim do mundo. Então essa origem do Zoro também se conecta a ele perdendo seu olho. Uma repetição. Ryuma era um espadachim de um olho só. E duvido que a cicatriz do Zoro não seja nada. Eu não acredito em um poder oculto. Mas se não fosse nada, o Oda já teria mencionado algo sobre essa ferida. Em uma entrevista recente, ele deixou claro que o Zoro iria perder um olho na história, mas não quis revelar o motivo. Se olharmos para todas as lutas principais do Luffy desde o time skip, normalmente há pelo menos um flashback do seu treinamento com Ray Lee a cada luta. Eu acho que quando o Zoro finalmente der tudo de si, é onde teremos um flashback do seu treinamento com Dracula e Mihawk, e onde descobriremos o real significado da cicatriz do seu olho. Um poder novo, um treinamento adequado ou quem sabe uma repetição do mesmo que aconteceu com Ryuma séculos atrás. E é isso, meus amigos, o que vocês acham dessa possibilidade? Eu tô começando a gostar bastante dela, visto que Oda não explorou muito Shimotsuki Zoro no país de Wano. Lembra como falamos? Não, esse aqui é o arco do Zoro e no fim das contas não tivemos praticamente nada de revelações das suas origens. Isso casa perfeitamente com diversos pontos que eu citei aqui para vocês. Eu acho que pode acabar acontecendo. Será que Oda vai para esse caminho de colocar o Zoro ou Zero como sendo um clone do Ryuma? Seria algo bem interessante, né? Deixe seus comentários aqui, quero saber o que você pensa. Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.